A maioria das pessoas era assim, aquele que tinha convidava amigos, parentes. Então, em determinados horários, principalmente à noite, porque a TV não era o dia inteiro, né? Ela, se eu não me engano, era das 6 horas da tarde em diante até a meia-noite. E as pessoas se reuniam para assistir os programas, né? Como antigamente tinha o sarau, aí quando a televisão apareceu, ela tomou o lugar do sarau, né? Ficavam as Era pessoas se uma reunindo. rádio com imagem, né, Uma no rádio início. com